técnica. A gente tem um mandato muito técnico, mais de 30 projetos apresentados. A gente, com certeza, é um dos gabinetes que mais atende a população virtual e presencialmente. E agora a gente está desenvolvendo uma meta de fiscalização. A gente tem uma meta de recuperar valores e evitar maus gastos em grandes contratos. Quer recuperar aí mais de 10 milhões de reais até o fim desse ano. O meu primeiro projeto foi a lei do xixi. Ela é simbólica porque é uma lei simples, mas ela, além de multar uma conduta que todos sabemos que é errada, que é urinar na rua, ela obriga quem organiza grandes eventos a colocar uma estrutura adequada para evitar essa questão da urina. Mas a lei que eu mais gosto é a lei que mexe na questão da gestão das praças e permite empreendimentos comerciais nas praças. A gente tem mais de 5.500 praças que poderão passar a ser cooperadas por empresários que quiserem empreender na praça e ajudar a manter a cidade limpa, bonita. A gente atender a população e deixá-la sempre com crença na política.